Estou aqui de novo naquela região onde a gente normalmente vem para fazer Yamadori. Ali atrás está bem alagado, então vai ser difícil chegar. Mas como eu troquei algumas das minhas árvores por outras espécies que eu não tinha, eu achei que seria interessante vir aqui e coletar mais algumas para completar a minha coleção. Então vamos lá comigo. Oi? Tipo árvore de Natal, né? Bonito, olha. Qual que é o arte que você está procurando? É essa daqui, ó. E ela dá essas flores. Vem cá para você ver de perto. Que é onde nascem sementes, tá vendo? Só que a minha, ela ainda não tem, a que eu tenho, ela ainda não é madura o suficiente para gerar essas flores. Eu até pensei em pegar essa árvore por conta dessa sinuosidade. No entanto, aquilo que está indo para baixo são duas raízes separadas. Tem mais uma outra indo ali e ia dar muito trabalho para corrigir. Então, o negócio é continuar procurando. De todas as árvores que eu vi aqui na região, a que eu gostei até agora e que eu acho que vai ficar bem bonita foi essa árvore aqui, por alguns motivos. Ela tem uma base bem grossa, ela já está apresentando diversas flores, né, que é onde são produzidas as sementes, então já é uma árvore bem madura. Ela tem esse galho lateral que dá um movimento vindo da base, né? E que pode ser trabalhada para se tornar o ápice dela. Então, assim, eu acho que de todas as que eu vi aqui, essa me parece que tem um potencial maior. A vantagem dessa região é a facilidade para tirar uma árvore do chão, visto que aqui é uma área pantanosa, com muita areia, muito material vegetativo. A desvantagem é que, por ela não ter um ambiente, né, mais difícil, né, isso faz com que as árvores normalmente sejam bem verticais. Então, nessa região, quando a gente encontra uma bifurcação, algo que dê para fazer uma transformação, é sempre uma vantagem muito grande. Então, primeira coisa, você diminuir a altura dessa árvore. A gente vem aqui. E aí, ó, tudo isso aqui a gente devolve. Aí agora começa a parte mais divertida, entendeu? Não fui eu.
Prometo, foi árvore. Tem alguma raiz grossa pro lado de cá. Deu pra esquentar. É uma raiz. Aqui é o buraco de onde eu tirei a árvore, tá vendo? Tentei, dando possível, não danificar outra árvore, caso alguém queira tirar essa árvore. Eu preciso dar uma diminuída nesses galhos para que a árvore caiba no meu carro, porque senão não vai caber. Agora levar para o carro. Como eu não vou mexer na árvore agora, eu trouxe um saco plástico, um saco de lixo, para proteger as raízes, manter as raízes úmidas e também de quebra proteger meu carro, né? Porque senão vai fazer um lamaçal ali dentro. Se o vento ajudar, né? Sou brasileiro, filha. Existo nunca. E o vento não tá colaborando muito, não. Mano, já foi. Só tirar um bocado desse mapa que tá aqui. E aí, ó. Saco de lixo tem um pedaço aqui que pode puxar, que reduz a boca dele, né? A gente faz isso e aí fecha aqui em torno do tronco. Olha a outra coisinha linda que eu achei aqui. Essa. Esse é um lorch de duplo tronco. Ele tem esse tronco pra cá. Tem esse outro vindo pra cá. E me parece que eles estão nascendo da mesma base. Achei bem interessante. Mesmo que de repente não dê pra aproveitar os dois. Esse lado aqui ele tem uma curvatura toda vindo para cá. Tem essa outra lateral, não daria para fazer uma semi-cascata ou algo do tipo.
Já fazendo isso daqui, meio que na diagonal, para ir cortando as raízes. Até foi. Essa menorzinha foi mais rápida. Oi? Essa menorzinha foi bem mais rápida. Lógico, né? Porque as raízes dela são bem menores. E aí quando eu coloco o meu peso, eu tiro rápido. Olha aqui, ó. Como é que é um solo bem arenoso, tá vendo? Areia aqui. Você pegar um pouco disso e colocar de volta. Essa árvore aqui é menor, é mais fácil para tirar esse excesso de mato. Ó, já praticamente cabe num vaso de bonsai, porque tá bem atrás aqui para você ver. Olha aqui que eu falei. Essa árvore nasceu dessa base, veio para a lateral, nasceu aqui, e tem um outro vindo para cá. Então, sim. Por isso que eu falei, se a gente tirar esse topo, essa árvore aqui, ela já está quase que naturalmente numa semi-cascata. É difícil ver esses movimentos aqui nessa região. Aqui o que aconteceu foi que essa árvore, a árvore original, ela foi cortada por uma máquina que passa aqui limpando. Nasceu um galho aqui embaixo que se desenvolveu. E aí acabou dando esse movimento aqui embaixo. Tá vendo? Vamos lá. Raiz grande. Tem? Tirando o excesso de terra, que eu não preciso levar isso tudo. Não. Ali também tem uma bifurcação ali. Essa árvore, ela praticamente tem galhos de um lado só, tá vendo? Uhum. Perfeito para uma floresta. Pode colocar numa posição bem legal. E olha aqui, o lacinho. Alguém botou lacinho, né? Alguém colocou lacinho pra pegar ela e esqueceu. Vou escolher outra árvore e largar ela pra trás. É.
Vamos lá, vamos pela parte mais com mais mato. Ele tem menos água. Essa que vale. Porque das que eu tinha, eu permaneci só com uma. As outras eu troquei. Todas as outras eu troquei. Então tem uma ali que dá para colocar, mas essa fica uma floresta pequena por enquanto, mas tá bom. Não sei se eu coloco quarta, uma quinta. Até porque eu vou ter que fazer um vaso de madeira, alguma coisa para colocar essas árvores que eu não tenho. Vou encontrar um organizador de plástico que seja grande o suficiente. Uma raiz grossa ali. Vamos lá, pegar as outras que eu deixei lá. Bonitinhas essas pontinhas. Vamos lá. Essas duas menores para colocar no mesmo saco. Outra cá. Outra aqui. Ser um montão descabelado no... de ficar aqui no vento. Ser humano tá todo descabelado aqui. Aonde? Eu.